Ei turma, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal UN Plantas e hoje eu vou mostrar para vocês como que tá essa planta aqui do meu cultivo e ela tá cheia de brotações laterais de outra planta que também é uma suculenta e brotou por folhas aqui do lado. Essas plantinhas que germinaram na lateral tá parecendo bastante a Echeveria pulidones, já diferente dessa planta maior que tá no vaso aqui. Que me fugiu da mente a identificação dela, mas ela estava aqui no nosso cultivo e a gente vai agora fazer o manuseio de separação dessas mudinhas. São quatro mudinhas aqui, eu até separei só três vasos, mas eu tenho substrato ali e a gente faz outro. Então hoje a gente vai desterrar essas plantinhas laterais, tentar abalar o mínimo possível essa planta principal, que já está bem plantada, bem residida nesse vaso, e nós vamos então separar somente essas mudinhas pequenas e colocar elas nesses potinhos aqui, que são os potinhos 6. Os potinhos 6 já estão com substrato preparado, como vocês podem ver. É um substrato preparado por nós mesmos. Ele contém carvão, casca de ovos para ajudar na drenagem, mas não contém esterco de animais. Lembrando que a gente aqui não utiliza esterco de animais, a gente faz adubação por NPK. Mas antes da gente continuar esse vídeo, se você gosta desse tipo de conteúdo, não esqueça de se inscrever aqui no canal N Plantas. Todos os dias tem vídeo novo aqui no canal N Plantas, mostrando e ensinando para você como cultivar plantas suculentas de uma maneira simples e fácil. E ativa o sininho de notificações, porque assim você não perde nenhum vídeo novo. É garantido que você recebe a notificação aí no seu celular, no seu computador. Então, sem mais delongas, vamos agora ao manuseio. Primeiro, eu quero mostrar para vocês aqui, ó, como que estão essas pulidones aqui embaixo. E eu acredito, pessoal, que eu não vou precisar desterrar muito essa planta principal, não. Eu só vou precisar soltar um pouquinho essa terra. Uma terra já própria para cactos e suculentas, bem drenável. Você vê aqui, ó, o resto das folhas, porque essas folhas foram a geração dos brotos dessa planta nova, tá vendo? Já tá saindo na folhinha. Então a gente vai tirar aqui já a primeira pulidones com bastante cuidado, porque ela tá bem enraizada, olha. Tá bem enraizada mesmo. Vou mostrar para vocês aqui. Olha só a quantidade de raízes numa planta desse tamanho, pessoal. Essa brotação aqui é uma brotação feita por folha. Foram folhas semeadas aqui em cima, só por cima, e ela brotou sozinha. Então vamos tirar aqui a próxima já, que a gente já vai plantar elas nesses vasinhos aqui do lado, que a gente já separou. Ó, pessoal, tô tirando porque elas estão bem ralinhas, mas com bastante raízes. Vou tirando assim porque a gente vê que não vai precisar desterrar o vaso principal. Ó, já tá saindo já. Ô, maravilha das suculentas. Será que isso aqui que eu vi é uma cochonilha? Parece que eu vi uma cochonilha aqui, pessoal. Deixa eu ver. Não, não parece ser, não. Acho que era só um pedacinho diferente aqui de terra. Vamos tirar essa próxima aqui agora, pra gente também plantar ela no nosso novo recipiente, no pote 6. E essas plantas aqui é as que a gente comercializa também, tá, pessoal? Quando já tiver bem desenvolvida, saudável, pronta para uma nova casa, para um novo lar, a gente envia para todo o Brasil. Agora que a gente separou essas mudinhas, pessoal, o que que eu gosto de fazer antes de plantar? Antes de vir simplesmente colocar a planta aqui em cima, pessoal, fazer aquele furinho e colocar a planta, eu gosto de já deixar esses vasinhos úmidos. Então eu vou umedecer esses vasos aqui, esse solo, para a gente já deixar ele úmido e conseguir manusear melhor essas suculentas. E como vocês podem ver aqui, ó, a gente simplesmente vai assentar aqui o lugar que elas saíram. Depois a gente faz uma cobertura de solo para esse vaso, mas o que a gente vai manusear agora são essas mudinhas aqui. Eu não vou nem pegar outro vaso porque essas mudinhas estão bem pequenininhas, então um deles aqui vai receber duas cabecinhas dessa. Deixa eu ver qual que é a menorzinha delas aqui. Acho que essas duas aqui são as menorzinhas. Então essas duas vão ir para um vaso só. Essas são as que vão para um vaso. E essas duas aqui, cada um vai ter o seu lar. Então peguei aqui o aspersor, pessoal. Agora a gente vai ali, ó, umidificar esses vasos, esse solo. E a gente vai plantar as nossas suculentas. Agora que eles já estão úmidos, você vê que eu nem jogo muita água, né? Coloco só
um pouquinho de água só para umidificar mesmo, nem escorre por baixo não, porque agora é a hora que a gente vai fazer a covinha, certo? Essa aqui que vai ser de duas, a gente vai plantar uma mão só mesmo, que eu estou mostrando para vocês, vamos precisar de uma covinha maior aqui, e a gente vai plantar elas agora. Vamos colocar essas raízes todas para dentro e fazer a coberturinha certinha. Essa aqui vai nascer e desenvolver com duas cabeças. Vamos para plantio da outra aqui. Essas aqui já são maiorzinhas, essas duas que estão do lado, e essas aqui já vão receber um lugarzinho só delas. Bom, tô plantando aqui, mas com uma mão só. Daqui a pouquinho a gente vem e arruma elas direitinho aqui no centro do vaso e deixa elas bem fixas. Pessoal, na hora de plantar, turminha, não esquece, deixa essa plantinha bem fixa, ó. Se você plantou e ela ficou meio molinha ainda, esse é o momento de você vir terminar de preencher o seu vasinho com o resto do substrato. Então você vai deixar ela bem fixa aqui, tá vendo que ela tá molinha ainda, ó? Isso aqui não pode acontecer. Então a gente já plantou ela aqui, nós vamos cobrir um pouquinho mais de substrato agora para cobrir todas as raízes dela. Assim ela vai ficar bem residida, bem fixa aqui no lugar que ela vai morar nos próximos dias. Então peguei aqui mais um pouquinho de substrato e agora eu vou posicionar aqui a câmera para vocês conseguirem ver. Então agora com a câmera já posicionada, eu venho aqui só faço completar esses vasinhos aqui com o substrato. Gosto de dar uma batidinha assim para sentar ele, mas não gosto de apertar muito para ele não ficar compactado. Essas que estão soltas agora, todas elas vão ficar bem fixas, porque nós vamos fazer esse manuseio de completar o vasinho e preencher todas as raízes com solo. Mais uma mudinha. Vamos para a última agora. Preencher todo esse vasinho aqui para ela conseguir se adaptar. Pronto, agora ela não mexe mais. A gente dá uma batidinha aqui para ela sentar bem. E aqui nós já temos, turminha, aqui as nossas plantinhas, as novas mudinhas já prontas para ir para um ambiente de luz solar indireta perto das irmãzinhas dela, que a gente vai colocar elas lá agora. Vem comigo que vocês vão ver. Bom, turma, agora que nós já plantamos elas, a gente vai trazer elas para ficar bem do ladinho aqui das irmãzinhas, das outras suculentas de pote 6, que a gente vai deixando aqui. Vamos colocar tudo juntinho aqui. E agora a gente já tem novas mudas para se desenvolverem junto com essas aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Compartilha com uma pessoa que gosta de plantas, que tenho certeza que vai ajudar mais pessoas esse vídeo. E para você que quer melhorar o seu cultivo de plantas, ter acesso às principais técnicas que os cultivadores e colecionadores utilizam para ter um cultivo próspero, prudente, suculentas com alta qualidade, como essas que já foram enraizadas da Polidones aqui, ó, que vocês estão vendo. Olha só como que ficou linda essa plantinha ainda jovem, desse tamanhozinho. Bom, eu vou deixar um link na descrição para o lançamento ou pré-lançamento, não sei em que momento que você vai assistir esse vídeo, mas tem um guia para você que quer aprender a cultivar melhor suculentas, uma oportunidade especial. Clica no link abaixo na descrição e comentário fixado que você vai ter acesso a essas informações. Vou deixar um vídeo sugerido para você que gosta de plantas. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.